Bom dia a todos e a todas. Registrando aqui a presença do deputado Luiz Paulo, deputado Tandi. Vamos dar início à nossa audiência, onde vamos debater e avaliar as metas fiscais do terceiro quadrimestre de 2023. Nunca é demais ressaltar que esse ano é um ano extremamente desafiador, né? E que essa comissão vai estar bastante atenta, acompanhando aí todo o processo de execução orçamentária. Eu queria convidar aqui para compor a mesa o Gustavo Tillmann, subsecretário-geral de Fazenda. Ele me pede aqui para também acompanhar a Liliane Figueiredo, não é isso? E a Yasmin Monteiro. E, pelo planejamento, o subsecretário Rafael Abreu. Bom dia. Tá bom, querida? Tudo bem? Conversava aqui com o deputado Luiz Paulo. Nós vamos levar ao presidente Barcelar, a minha assessoria aqui, através do Sérgio Rui, a gente preparou um estudo sobre cada veto na LOA. E aí, num momento, eu quero conversar com os senhores deputados, que, no meu entendimento, mesmo sendo base do governo, eu vou defender derrubada de veto. É. E fica aqui, eu acho que o governo foi muito rígido, vetou muita coisa de forma desnecessária, e, sobretudo, no que diz respeito, pela minha experiência aqui já nessa casa, já de 7 mandatos, se nós não regulamentarmos isso, nós vamos criar um problema para o governo com a execução das emendas dos parlamentares. Aí depois o problema vai ser muito maior. Né? Então, nós vamos buscar esse entendimento. Vou levar a minha posição, obviamente. Essa casa é uma casa presidencialista, o deputado Barcelar. Eu brincava quando eu fui líder do governo, que o líder do governo era a rainha da Inglaterra. Manda, ou seja, aparece muito, mas manda pouco, porque essa casa é... Eu brinco até com o deputado Serginho, eu chamo ele de rainha da Inglaterra. É importante? É muito importante, mas essa casa é uma casa presidencialista. Então, eu vou levar minhas ponderações ao deputado Rodrigo Barcelar, até para que evitar maiores problemas para o governo no final, com a não execução das emendas dos parlamentares. A gente está acompanhando essa discussão parecida no Congresso Nacional. Né? E eu relembro que essa execução, sobretudo se for eventuais transferências, tem que estar concluídas até junho, porque nós estamos num ano eleitoral. Foi por isso que a comissão colocou o prazo de maio, que foi vetado. Concedo uma parte ao deputado Luiz Paulo. Bom dia. Senhor presidente, não só em relação ao prazo, né, de liberação... Várias outras. Das emendas. Vamos botar a culpa em você, hein, Rafael. Houve, vai acabar sobrando para você. Houve aqui, exatamente por responsabilidade do Rafael, um cerol fino nas emendas, como essa casa não fosse uma casa política. Aqui tivesse 70 tecnocratas, e tecnocrata aqui só tem Vossa Excelência e eu. Mas a gente vai destacar algumas emendas, né? Porque algumas delas têm um caráter absolutamente positivo, né? Que não merecia, evidentemente, serem vetadas. Pelo contrário, sinalizador de reforçar as posições do governo. Mas ainda mais, senhor presidente,
nessa conversa que o senhor vai ter com o nosso presidente, é necessário que o chefe do nosso orçamento presidencial, doutor Montese, termine o projeto da lei complementar que regulamenta as emendas positivas, porque tem determinadas emendas que não têm transferência, mas não têm regulamentação. Né? Então, também precisamos trazer isso para a pauta. Vamos só pedir a... Termina quando, doutor Montese? Não, isso não é resposta. Final de março. Ah. Para votação. Tá ótimo. Isso aí é uma resposta estilo Montese. Final de março. Final de março para votação. Está razoável. Está razoável. Bom lá. Então vamos, sem mais delongas, passar. Quem vai ser o primeiro aí? Você, Gustavo? Acho que eu vou. Hein? Então passa a palavra para o Gustavo. Bem, muito bom dia a todos, deputado André Correia, deputado Luiz Paulo, deputado Tandi, a quem eu, as pessoas que eu saúdo aqui, os membros dessa comissão de fiscalização e finanças, também os demais membros aqui da Assembleia. É uma honra voltar aqui a essa casa, fazer essa apresentação para os senhores e senhoras. O fechamento do exercício... Geralmente, o fechamento do exercício, o secretário estaria aqui, mas ele pediu desculpa, ele está envolvido. Nós estamos numa semana particularmente delicada aqui, com o fechamento das leis complementares da reforma tributária. E temos também uma reunião do consórcio Sul-Sudeste, também em Porto Alegre. Então, o secretário está se dividindo entre Rio, Brasília e Porto Alegre essa semana. Então, ele pediu muitas desculpas, então mandou a gente, eu como no papel de subsecretário geral de Fazenda, acompanhado da subsecretária de Junta de Política Fiscal, Liliane Figueiredo, e a subsecretária de Contabilidade do Estado, Yasmin Monteiro, junto com o doutor Rafael Abreu, também da CEPLAG, para fazer essa prestação de contas. Então, a ideia aqui é tentar fazer isso de uma maneira bastante didática, bastante técnica, mas bastante didática, para que todos possam compreender quem está presente, quem também está nos acompanhando pela internet, para que todos possam compreender o panorama das finanças do Estado e como nós fechamos as contas em 2023. Fazendo já um adiantamento, um pequeno spoiler, os resultados são positivos, nós tivemos um superávit no exercício 2023, mas assim, a coisa, você pode olhar isso como copo cheio ou meio vazio, né? Nós tivemos uma série de eventos extraordinários que não se repetem todos os anos, então aumenta o nosso desafio para esse ano, que nós temos serviços de dívida aí, pressionando as contas do Estado. Também estamos aqui, importante dizer que nós estamos aqui à disposição para esclarecer qualquer questão ou ponto que não ficou claro. Se eu não o que eu souber, eu respondo de bate-pronto aqui, o que eu não souber, eu recorro à equipe técnica, que fez um trabalho bastante aprofundado nessas contas, e o que a gente também não conseguir responder aqui, a gente manda por ofício, em seguida, a gente leva, aprofunda as pesquisas na Cefaz e encaminha aqui para a LERJ. Nós preparamos um roteiro, uns slides, não sei se a gente pode projetá-los. Pode. Tá aqui, projetado aqui, eu vou tentar me guiar. Bem, então, se puder passar para o primeiro slide. O primeiro slide é uma... Nós temos um formato já padrão, que a gente primeiro apresenta aqui quais foram os indicadores que foram utilizados na formação da PELOA, originalmente, e em comparação com o fechamento de 2023. Lembrando que a PELOA, ela usa uma base do Boletim Fox de 8 de julho, então a PELOA 23, a gente usou o Boletim Fox de julho de 2022, então vocês notam realmente a diferença entre a projeção inicial e o fechamento. Então, nós tínhamos um PIB projetado à época, era 0,5%, né, acabamos fechando em 2,95%, próximo de 3%.
O IPCA também é previsto mais alto, em 5,09%, acabamos fechando ele em 4,62%. A taxa de câmbio em R$ 5,10 reais por dólar, acabamos fechando ali em 4,99, uma pequena variação. A taxa Selic, que é uma variável bastante importante para a nossa análise, estava prevista fechar em 10,50, nós tivemos batendo aí em 13%, então fechou o exercício em 11,75, é uma variável muito importante, ela vai se refletir no nosso resultado nominal e nossa dívida também, na dívida do Estado. Como eu vou resgatar essa posição aqui mais à frente. Outra variável muito importante, que é o valor do barril Brent, que estava previsto em US$ 93,75 de dólar, o barril acabou fechando bastante aquém, em torno de US$ 82,41 de dólar. O barril é uma variável bastante importante, que nós temos uma receita bastante atrelada a petróleo. Passando para o próximo slide, nós temos exatamente a questão das variáveis que influenciam as nossas receitas atreladas a petróleo. Aqui tem uma pequena diferença em relação ao nosso slide anterior, porque aqui tem um delay, né, em relação ao aumento de produção. A gente acaba recebendo as receitas de petróleo com relação de outubro a novembro, né, em novembro a gente recebe no mês de janeiro, então apresenta-se uma pequena variação nas posições desses barris. Esse aqui é o efetivamente, que reflete efetivamente nossas receitas do Estado. Mas também a tendência aqui foi a mesma, o Brent abaixo do que estava previsto, a taxa de câmbio também abaixo da originalmente projetada, e notícia positiva aqui, eu já tinha dado essa notícia quando estive aqui na apresentação do segundo quadrimestre, que era o nosso aumento de produção, infelizmente não foi capaz de superar as duas variáveis anteriores, que são prementes. Então, esses são os parâmetros iniciais, em cima deles, que são as grandes variáveis que influenciam as nossas receitas e despesas. Passamos, então, aos resultados fiscais do exercício 2023, iniciando pela nossa receita. Até Leiane, Yasmin e Rafael, fiquem à vontade também de me interromper, aí, caso queira completar com alguma informação. Obrigado. Temos aqui, então, um acréscimo de receita líquida acumulada, né, que atingiu ali 95,7 bilhões de reais no exercício. Fomos impulsionados aqui para um bom resultado em termos de IPVA e imposto de renda, né, e mitigaram um pouco as perdas que a gente teve com a perda, a limitação na arrecadação de ICMS sobre combustíveis, energia e telecomunicações impostas pela Lei Complementar 194. Mas aí está contabilizada a devolução do governo federal, não está? De 2023 já, e 2024. Já, isso. E tirar isso aí fica menor que ano passado. É por isso que eu tinha mencionado que a gente pode olhar o copo meio cheio, meio vazio. É. Olhando os números assim, o resultado foi bastante positivo. Mas se a gente tirar esses efeitos... Porque não vão acontecer mais. Exatamente. Se deflacionar, né? Exatamente. Então, assim, aí você tem um outro panorama. O que nós tivemos aqui? Tivemos a perda de arrecadação de ICMS, compensado com alguns repasses que ocorreram, um deles de 1,8 bi, ainda no dia 27/12. Então, assim, sensibilizou só o fechamento da conta. A gente não pôde nem aproveitar esse recurso. Outras variáveis que influenciaram aqui é o leilão da folha de pagamentos, que foi uma receita também não recorrente. Quanto foi do leilão? Quanto que entrou de... Vocês lembram? 700 milhões em novembro. Uhum. E teremos 300 milhões aí mais para frente para ser acrescentado. Mas, assim, não é o mesmo montante que a gente teve no primeiro ano do leilão da Folha. Tivemos essa antecipação também das compensações do ICMS pelo governo federal. E, por outro lado, tivemos as perdas das receitas de petróleo. Então, conseguimos superar fatores bastante não atípicos aqui. Nem sempre a gente tem, assim, é difícil a gente prever que a gente tenha também situações como essa nesse ano.
Só complementando, como o deputado pontuou e o Gustavo reforçou aqui, nós tivemos muitas receitas extraordinárias em 2023 e se a gente excluir, expurgar essa receita, isso. 2,8 bilhões por conta da compensação do 9,4, 2023 1,2 e 2024 1,6. E aí eu estou falando em receita bruta. Transformando para líquida, se a gente expurgar a compensação do 9,4, os recursos de depósitos judiciais tributários da Lei Complementar 151 e também o recurso de leilão da folha de pagamento, isso significa uma receita de 91,2 bilhões, o que seria uma perda de 3,1 em relação a 2022. Ou seja, o somatório disso, 9,1? Daria 4,5 bi líquido. É esse número que eu queria. Baixaria para 91,2. Ou seja, receita extraordinária que não vai acontecer esse ano, de 4,5 bi. Isso quer dizer que a gente estaria, se não tivesse essas receitas extras, com uma redução de 3,3 bi na receita. Beleza, vamos em frente, Gustavo. Só uma correção, eu falei que a compensação do ICMS, que foi no dia 27 do 12, na verdade, foi a receita de depósitos judiciais, está relacionada à Lei Complementar 151. Essa que foi 1,8 bi no dia 27 do 12, que também foi uma receita extraordinária. O próximo slide a gente traz... Caiu aí? Tá. Isso. O próximo slide ele trata da receita... E tem mais uma ponderação. Porque o imposto de renda pessoa física que fica com o Estado, ele também teve acréscimo em função do aumento, que provavelmente vai ter muita dificuldade de ter esse ano. Então, na verdade, é complexo, né? O aumento esse ano já não vai acontecer com essa... Presidente, eu tenho falado em toda reunião de orçamento. Imposto de renda... Sem contar se o Lula continuar aí... Mesmo. Imposto de renda, a gente já vai registrar uma pequena perda, porque imposto de renda até 5 mil, até dois salários mínimos, já tem isenção. E no tempo, a isenção vai chegar até 5 mil reais. Então, salário do funcionalismo, em média, está nessa faixa. Então, isso aí. A perspectiva de imposto de renda é queda e não queda. De ganho. Ok. Passando aqui as receitas de petróleo também, é uma variável bastante importante para a gente, aí nós experimentamos queda porque duas das importantes variáveis registraram queda, que é justamente o efeito do Brent e do câmbio, em que pese a gente ter um ganho de produção, que é o... Perdemos aí cerca de 5 bi nessa variação das variáveis econômicas que regem essa conta. Em relação à ICMS, aqui nós temos uma... Presidente, me permite? Quer voltar? Subsecretário. Claro. Claro que o senhor conhece o assunto, mas no item Royalty Participação Especial... A Petrobras, em conluio com a ANP, ela vem prejudicando o Estado e os municípios há bastante tempo, através do preço de referência. Se o preço de referência hoje fosse o preço de referência do petróleo que a Petrobras vende no mercado, a nossa receita poderia ter aí crescido, cálculo de vocês, salvo erro de memória, 1 bilhão e quebradinho. Né? Mas, mais uma vez, a audiência pública foi cancelada, jogaram uma outra para março, tentando empurrar para a barriga, para que essas mudanças, se ocorrerem, só aconteçam em 2025. Então, tem aí uma demanda
que, no meu entendimento, competiria ao governador entrar nesse jogo, senão ele não vai resolver. Recentemente, eu já dei loas, aplaudi, o deputado federal Hugo Leal se desincompatibilizou de secretário, abriu os trabalhos legislativos no Congresso Nacional, ele apresentou um projeto de lei sobre esse tema do preço de referência. Eu só assinalando porque essa receita poderia ser melhor se não fosse essa constante pressão negativa que a União faz contra o Estado do Rio de Janeiro na área de petróleo e gás. Nesse sentido, até, a gente tem tido muita participação aqui da Alerj, até na figura do deputado Luiz Paulo, atuando nessas audiências e ajudando a fazer essa pressão na ANP, que é o que nos resta fazer. Nós estamos com... Como a gente não consegue avançar no diálogo, né, porque eles agora vieram com essa história da nova audiência pública, nós andamos algumas casinhas no tabuleiro, estamos tentando outras alternativas, outras estratégias. Pelo deputado Leal, é uma delas, mas, de fato, isso é uma questão que assim, já era para ter sido resolvida, né, e o que a gente observa é um retrocesso nessa negociação. Então, vamos ter que mudar um pouco a estratégia para poder... E uma outra questão, né, deputado André Correia, tem que voltar ao assunto. Quando a gente fez a CPI, a gente conseguiu... Não, a CPI é da Petrobras. Da Petrobras. A gente conseguiu assinar o convênio com a ANP por 2 anos para que a Fazenda pudesse fiscalizar toda a parte de repasses, principalmente os cálculos da PE. Esse convênio venceu. Eu não sei se o Estado foi lento em renová-lo. Ele já está vencido há mais de ano e não se renova. No meu entendimento, falta pressão política também. Porque os nossos limites como deputado são menores do que o potencial que isso precisa de pressão. Quer dizer, assinar um mero convênio que já estava assinado, renovar o convênio. Perfeito. Só para complementar, prevejo nuvens. Deputado Luiz Paulo, sempre muito bem informado. Imagino que vai participar também da audiência pública agora, dia 6 de março, representando a Casa Legislativa. E os números também são exatamente esses, entre 1,5 bi a 2 bi de perda por ano, considerando que a ANP reconheceu no início de 2020 que o preço de referência do petróleo já não é mais, já não reflete a prática de mercado. Então, a gente está aí desde 2020 perdendo a arrecadação de royalties e participações especiais. E agora, essa nova movimentação da ANP, que vai ser discutida nessa nova audiência pública, impondo uma regra de transição. De fato, o preço que está desde 2020 defasado será integralmente aplicável somente em 2026. Então, a perda é muito grande. Não perde só o Estado e os municípios produtores, não. Estão burlando a Receita Federal, imposto de renda. Sim. Ok, avançando, então, nas receitas, também temos um destaque para as receitas de ICMS. Aqui, esse gráfico é um pouco complicado de analisar, porque nós tivemos aqui, iniciando em julho de 2022, a questão da Lei Complementar 194. Então, nós estamos comparando coisas, às vezes, nesse gráfico aqui, coisas diferentes, né? Porque no primeiro quadrimestre você não tinha a incidência da 194, aí você compara em 22, né? E compara com 23, essa comparação não é muito própria. Talvez o melhor comparativo aqui que a gente tenha seja o terceiro quadrimestre, que aí você já estava com os dois efeitos nos 2 anos já em vigor. Ainda assim, conseguimos uma arrecadação superior, né? Poderia ter sido muito melhor se não tivesse sido a LC 194. O que mostra que assim, o Estado é viável, o Estado gera riqueza, gera ICMS, que contribui aqui para as contas as contas fiscais. Em relação às receitas acumuladas, o próximo quadro traz um descritivo, né, detalhado, com a abertura dessas contas.
nós temos aqui alguma perda ainda em ICMS, ganhos no IPVA, ganhos no imposto de renda, ITD mantendo estável, receitas de contribuições aqui são contribuições previdenciárias, também crescendo na esteira do RGA. Patrimoniais, nós temos aqui uma perda, basicamente aqui é a questão do petróleo. Transferências correntes, são aqui as compensações, né, que a União paga os estados por compensar a LC 194 do ICMS. E demais receitas correntes também praticamente estável. Em receitas de capital, aqui nós temos um destaque, um crescimento devido a depósitos judiciais, na casa de 1,8 bi, como está destacado aí no quadrinho, o que a gente não observou no exercício anterior, então tem um crescimento destacado. E aí, por fim, nós fazemos as deduções aqui das transferências aos municípios, Fundeb, e temos aqui a receita líquida que a gente apresentou ali no quadro anterior, entre comparação entre 94 bilhões e 300 em 2022 e 95 700 em 2023. Alguma observação adicional? Acho que... Ok. Pois não. O presidente já autorizou. Eu, uma vez, numa audiência pública, eu falei isso para o teu secretário. Ele disse que eu ficasse tranquilo, que estava computado. Mas eu não estou nada tranquilo, estou intranquilo. Se o senhor verificar, a gente arrecadou 800 milhões de FOT e 5,9 de FECP. Está certo? 6 bilhões e 600. Em 2032, acabou o ICMS, o FOT e o FECP vai para o ralo. É necessário verificar se, de fato, lá na instituição que vai gerir isso na reforma tributária, se o valor informado do ICMS lá está incluindo o FOT e o FECP. É. O secretário falou que está, mas se falar que está e está realmente, senão a gente leva uma pernada de 6 bilhões e 100 que vai refletir no IBS, entendeu? Então, estou dizendo publicamente que eu tenho essa preocupação. Sim. Eu me recordo, acho que foi na última audiência, você fez esse questionamento ao secretário, né? E ele tinha conferido com a equipe que estava incluído. Tem alguém da secretaria participando desses grupos de trabalho que foi criado pelo Ministério da Fazenda? Tem. Quem que é, hein? Temos o Fábio Berbicário. Temos o Reuben, temos o Thompson. A gente podia chamar eles para uma audiência aqui também para entender. Depois vocês me passam. Ok. Não, inclusive, a gente está tentando até assumir o protagonismo. Nós estamos coordenando vários desses grupos também. Uhum. E assim, é por isso também que o secretário está tão envolvido nisso, porque é fundamental. As discussões estão borbulhando nesse momento. É agora, né? Que vem o... São quatro leis complementares. E elas com prazo, todas para serem publicadas, a coisa está um pouco apertada. Mas, assim, eu acho que é válido, a gente passa os contatos e eu acho que é importante uma apresentação. De qualquer forma, eu anotei aqui, a gente vai esclarecer esses pontos para poder trazer. É, isso aí tem que estar super atento a isso, senão... Avançando agora para as despesas, né? Então, temos ali o panorama das receitas, despesas. Temos aqui um crescimento de despesas de 88 bilhões em 2022 para 95 bilhões. Aqui nós temos despesa com pessoal com crescimento de 4,6 bi. Tem mais algumas. Temos também despesas com pagamento de dívida, que somou aí, que agregou 3,3 bi, e aí tiveram que ser compensados aqui com uma redução de 700 milhões de investimentos. A gente ainda manteve, vou mostrar no slide mais à frente, mantivemos investimentos acima da casa de 5 bilhões, mas poderiam ter sido maiores se a gente não tivesse que compensar um pouco aqui o nosso aumento de despesa. O próximo slide ele traz um detalhamento das despesas empenhadas elas por função, né? Então, assim, o maior destaque aqui é a Previdência Social, que foi influenciada
com gastos em pessoal, né, concentrados aqui em cargos da Polícia Militar, área de educação, do TJ também observamos algum crescimento. E a gente, isso aí foi parcialmente atenuado, né, por queda de despesas com securitização em royalties de 1,1 bi que foram realizadas ali ainda nesse exercício. Segurança pública também observamos aqui 1,6 bi de crescimento. Educação, já falei aqui também pela parte de pessoal. Encargos especiais, um aumento de 4,3 bi com o início dos pagamentos de dívida, a retomada, né, dos pagamentos de dívida e amortizações da dívida do Estado. Judiciária e essencial à justiça, nós temos aqui crescimento das despesas de 1,3 bi, também muito o pessoal, que já foi citado ali a questão do TJ. Alguns detalhes a mais aqui nas minhas notas aqui, nós temos a questão do cumprimento dos nossos mínimos constitucionais em educação e saúde, tanto em 22 quanto 23. Em educação, nós ficamos em 26,20%, né, cerca de 670 milhões, e em saúde, 12,28%, 150 milhões de reais a mais. Temos alguns destaques também, o TAC da Educação, que foi assinado, homologado em junho do ano passado, e o da Saúde, que está para homologação agora em janeiro. Você tem informação, quando que encerra essas securitizações de royalties que foram feitas? 2028. Hein? 2028. A gente está pagando mais ou menos quanto por ano dessas securitizações? Posso conferir quanto está previsto para despesas de 2024, mas acho que é algo em torno de 2 bilhões. Presidente, por favor, eu fiz aqui umas continhas rápidas. Se eu só somar a Previdência Social, a Segurança Pública, Educação e Saúde, isso vai dar aproximadamente 60 bilhões, que é 2/3 de todas as despesas. Então, eu queria fazer uma sugestão, Vossa Excelência, que Vossa Excelência, do ponto de vista orçamentário, pudesse fazer uma audiência pública envolvendo segurança pública, educação e saúde. Porque, sim, evidentemente, essas são as três maiores folhas também que incidem na Previdência, quer seja com ativo e inativo. Porque a gente debate na Assembleia segurança pública, educação e saúde, sob um ponto de vista operacional, sim, nunca sob um ponto de vista orçamentário, de execução orçamentária. Então, seria uma sugestão a Vossa Excelência. Acatada, vamos fazer, e Vossa Excelência, a gente conversava, vamos submeter, registrar aqui a presença da deputada, querida deputada Célia, da gente convidar o planejamento, Fazenda, uma audiência específica para falar de execução orçamentária, educação, saúde e segurança. O próprio secretário vinha aqui e a gente entender, nesse ano desafiador, como que ele está organizando o seu orçamento e que prioridades ele está dando. E até porque na segurança pública eram duas secretarias e viraram três, né? Sim. E no meio do exercício de 23, né? Sim. Como é que vai ser essa partição? Viu, Ada? Cadê Ada? Vamos organizar. Vamos organizar audiências separadas com os secretários para a gente conhecer como é que ele está... Essas três áreas, que planejamento, fazenda, segurança, saúde e educação. A gente chamar o secretário e o responsável lá pelo planejamento da secretaria para a gente conhecer como que eles estão pensando em atravessar esse ano desafiador com os orçamentos que estão sendo delegados a eles. Ok. Aprovado. Avançando, então, o próximo slide, a gente tem as despesas já acumuladas, tá? Então, assim, nós estamos aqui... eles acabam aglutinando por temas, né? Então, as despesas correntes aqui... refletindo o aumento de pessoal em cargos sociais,
os juros e encargos da dívida pela retomada dos pagamentos pelo Estado. Outras despesas correntes mantendo aqui mais ou menos o mesmo patamar, pouca variação. Em termos de investimento de capital, como eu havia dito, a gente manteve aqui, conseguiu manter os investimentos na casa dos 5 bilhões, acima dos 5 bilhões, especialmente no destaque aqui nas obras do Estado presente, que são obras de... Esse aumento da Previdência ele é vegetativo, né? Esse 2,2 ou ele é fruto do reajuste que foi dado? Sem reajuste, quanto que é o aumento? Você tem esse número? O aumento só vegetativo? Só... Teria que segregar isso. O crescimento vegetativo costuma ser em torno de 3%. Presidente, em outras audiências públicas, os secretários sistematicamente dizem que esse aumento vegetativo chega à casa dos 3%. Esse é um número que sempre é dito. Beleza, vamos lá. Inversões financeiras aqui, uma queda e amortização da dívida, um salto grande porque pela retomada dos pagamentos. O que fizeram com aqui as despesas totais? Pode falar. Não querendo ser chato, mas sendo. Você nem é um chato querido. Eu prefiro ser um chato querido do que um omisso. Mas olha só. 2023, juros e encargos da dívida, 3 bi. Amortização da dívida, 1,9. 2023, se você somar amortização com juro, dá 4,9, 5 bi. Esse tema é um tema recorrente. Nós estamos na beira de um precipício. E a dívida é peça fundamental nessa questão. Possivelmente, a não ser que a minha memória esteja falhando, em junho deste ano, nós temos completando a primeira revisão do regime, 2 anos, em junho. O regime... está falido, porque as projeções de receitas para os 9 anos não existem mais, função do governo Bolsonaro, né? Com a Lei 194, né? Que lá, entre julho de 22 e junho de 23, segundo a Concefaz, nos levou 8 bilhões e meio, dados da Concefaz. Bom, presumo, então, que nesse mês de março, abril, estourando, o ministro da Fazenda, via o presidente da República, vai mandar uma nova mensagem para o Congresso Nacional, revendo, né, o regime de recuperação fiscal. E é necessário e fundamental que a gente esteja no mesmo barco, porque não dá para pagar a dívida com IPCA mais 4, como estão fazendo agora. Não estou falando nem do GPDI mais 6, que parou em 1º de janeiro de 2013. E, no início dos trabalhos, o nosso subsecretário falou que a taxa Selic foi 1,75%. Eu subtraí aqui o juro que foi o IPCA, que foi 4,62. O Brasil praticou um juro real de 7,13. E que o presidente da República, sucessivamente, e eu concordo com ele, diz que é um juros exorbitante, que o Brasil não suporta para crescer. Olha, se eu pegar o IPCA mais 4, eu estou pagando 8,62, que é exorbitante. Então, a gente tem que ter uma força-tarefa, e o governador, evidentemente, está no bojo dessa história, de que essa dívida só pode ser corrigida pelo IPCA puro, sem nenhum juro. E olhe lá, porque se a gente fizer essas contas
para trás, levar o montante da dívida para a União hoje de 156,8 para 97,98, nós já pagamos essa dívida há muito tempo. Há muito tempo. Ou a gente dá um basta nisso agora... A gente podia ter as mesmas condições que o prefeito Haddad teve quando era prefeito de São Paulo. Eu vou chegar lá. O prefeito Haddad, ele foi um dos importantes membros de prefeitura, como prefeito da capital, que conseguiram as leis complementares 148, 151, e reduziu de GPDI mais 6 para IPCA mais 4. Então, ele conhece isso a fundo. Então, nós podemos, no meu entendimento, a todos os fundamentos jurídicos para que 2013 para cá não seja mais IPCA mais 4, seja IPCA puro. Puro. E nós precisamos ainda ter um, vou usar um termo que eu não gosto, que é um anglicismo, mas está na moda, tem um famoso haircut. Né? Chique, hein, Detão? É chique, né? Eu olhei aqui para o secretário, está cheio de tupete ali, né? Não podia ter um haircut. Né? Uns 50% que tem justificativa numérica para tal, não é um número, não é um número cabalístico. Então, esse é o tema, acho que, para mim, a gente só sai do precipício se resolver essa questão, senão não tem ICMS, ITD, IPVA, FECP que resista a isso. O serviço da dívida este ano está na ordem de 6,7 bilhões. Se prevalecer a penalidade que nos foi imposta em 28 de dezembro, a gente vai para 9,5, 9,7. Uma tragédia, senhor presidente. Então, a gente está falando de orçamento público. Se a gente não chamar atenção sobre isso, a gente sabe, está numa situação de grande dificuldade. E com todo assim, a gente reconhece todo o esforço da equipe de orçamento. Aliás, vocês têm feito um trabalho, Hércules, e também da Fazenda, do Corpo Técnico, mas, assim, quando a gente olha um orçamento superavitário de 843 milhões, ok, mas o doente está lá na UTI, né? O que vem agora pela frente. Né? Então, vocês fizeram um esforço enorme, essa casa contribuiu muito. Porque, contribuiu com 3,4 bilhões de reais de remanejamento. Porque se essa casa não aprovasse as desvinculações, os senhores iam ficar numa situação complexa, nós todos, né? Então, assim, o que às vezes me preocupa, eu já falei isso para o governador e falei para o secretário Lobo, é que é coisa básica. A primeira atitude para resolver um problema é reconhecer que ele existe. E, às vezes, eu sinto essa falta na fala pública do secretário, do governador. Entendeu? O governador começou a falar. Né? Mas o secretário ainda não está falando. Eu já falei para ele, estou falando agora publicamente. Né? Os secretários precisam verbalizar essa situação. Até porque, para facilitar a ação política, porque temos colchão de 20 bi, bababá, bababá, isso não ajuda. A comunicação tem que ser realista, porque, estou tranquilo, vou... Não é para gerar caos, nem gerar pânico, mas você tem que explicitar a dificuldade que está... Né? Então, sim, realmente, o deputado Paulo está certo. Se não tiver nenhum tipo de novidade no que diz respeito à renegociação da dívida, a gente vai ter investimento zero. Teve 5 bilhões esse ano, mas esse ano vai ter zero. Ainda vai ter problema, mesmo com investimento zero. Entendeu? Então, essas coisas têm que ficar claras. Posso de novo? Pois não, meu querido chato. Não, para fazer justiça, deputado André Correia, nesta reunião que eu tive presente, essa segunda agora passada, o governador usou exatamente esse termo. Nós estamos na beira de um precipício. E a questão da dívida é a questão central.
Mas eu queria fazer um outro comentário. Olha só. O Parlamento Fluminense, Vossa Excelência, que é presidente da Comissão de Orçamento, tem tido uma compreensão enorme que a gente precisa aumentar a receita. Porque, veja só, orçamento de 24, né? Essa casa acatou, ele foi feito em 23, acatou 30% de remanejamento de FECAM e FISED. Só que tem que a emenda constitucional da DRE venceu em 31/12/23. A gente acatou sem ter cobertura. Porque somente em 21 de dezembro que a reforma tributária foi promulgada. E a reforma tributária trouxe uma nova DRE até 2032. Estou falando só aqui. Sim. Parece que a gente está dormindo, mas não está. E mais, é. Pois não. E mais, pela primeira vez na história, desde que eu estou aqui no Parlamento, Vossa Excelência é testemunha disso, nós aprovamos um orçamento realista. Essa casa não criou receita. Pela primeira vez, desde que eu estou aqui. E olha que eu já estou aqui há muito tempo. Então, pela primeira vez na história, o Parlamento aprova um orçamento sem receita suspeita, sem receita fictícia. Só para os senhores terem uma ideia, na gestão anterior, com todo respeito, se criou uma receita de 7 bi. Esse ano a gente não teve isso. Aliás, pelo contrário, hoje eu acho que a gente aprovou uma receita subavaliada. Vai ser melhor ainda, né? Para os senhores técnicos que estão ali no dia a dia suportando as pressões políticas, vamos dizer assim. Porque, deputado Luiz Paulo, a gente aprovou o aumento da tarifa modal. Né? A gente fez várias situações que a gente não incorporou esses impactos no meu relatório que foi aprovado. Então, assim, mais contribuição que essa comissão, que esse parlamento está dando, não existe, inclusive da oposição. O deputado Luiz Paulo é um deputado de oposição. Então, assim, todos nós aqui, independente de governo e de oposição, nós estamos muito preocupados e querendo dar todos os instrumentos para o governo atravessar esse ano, que é extremamente complexo. Fala, deputado Paulo. Bom, o nosso subsecretário falou no superávit de aproximadamente 850 milhões. E Vossa Excelência falou no famoso colchão. Esse colchão... é objeto daquilo que eu chamo... Esse colchão é aquele que ele deita e o ar sai todo, assim. Da contabilidade criativa que faz a Secretaria de Fazenda. Você vê aquele colchão, o cara pula e ele vai no chão. Pois é, chama-se contabilidade criativa. O secretário Adilson, no Colégio de Líderes, quando veio a mensagem dos remanejamentos, nós usamos o dispositivo da LDO, que previa déficit dos próximos 3 anos, para valer o remanejamento dos próximos também 3 anos. A justificativa foi o déficit orçamentário previsto na LDO, porque o orçamentário foi muito maior que o previsto na LDO. Entre a LDO e o orçamento cresceu 5 bi. Isso mesmo. Bom, dito isso, se a gente não aprova esse remanejamento, que deu 3,4 bilhões, olha só a coisa mais sinistra que eu ia ver na vida. Nós íamos ter uma disponibilidade de caixa de 20 bilhões e um déficit orçamentário de 2 bilhões. Isso, né, é uma esquizofrenia plena. Porque como é que é esse famoso colchão, que é o... a disponibilidade de caixa, este ano fecha com 2 bilhões de recursos não vinculados, né? Fechou com 2 bilhões, exatamente por causa desses remanejamentos, e 18 bilhões de recursos vinculados, dos quais uns 16 é de FECAM-FISED, acumulado ano a ano. Né? Porque qual é a contabilidade criativa? Vai acontecer já já.
sai um contingenciamento brutal. Eu me lembro do ano passado, o primeiro foi de 17 bilhões. Segura os empenhos todos. Rafael já vai dar um spoiler para a gente aí hoje. Principalmente de FECAM e FISED. Os gestores já não são muito competentes para gastar. Libera lá em setembro um pedaço. O secretário não consegue gastar, mesmo que seja o vice-governador. Aí o caixa fica gordo de dinheiro que não é dele, não é do Tesouro. Essa que é a contabilidade criativa. Fica depositado, jura, rende juros e correção, mas o dinheiro não é do Tesouro. Então, essa contradição mostra claramente o tamanho do abismo. Vai chegar um determinado momento que o Tesouro vai meter a mão no dinheiro que não é dele para pagar a folha. É isso. Dentro desse caminho. Não tem outro jeito, esse ano vai acontecer isso. Presidente. Presidente. Pois não, deputado Tante. Rapidamente, eu, como adepto ferrenho do haircut, né, deputado Luiz Paulo, eu queria aproveitar a oportunidade para tirar uma dúvida que já tem alguns meses. Cheguei, inclusive, a perguntar para o governador como tinha sido a recepção junto ao Ministério da Fazenda, Secretaria do Tesouro, com relação a uma possível renegociação dessas condições da dívida. O governador disse que foi muito ruim, mas eu queria aproveitar a oportunidade, subsecretário Gustavo, acho que o secretário também são servidores da Secretaria de Tesouro, os senhores estão dos dois lados aí dessa moeda, já passaram pelos dois lados da moeda, como é que o senhor vê essa questão, se existe essa possibilidade de discussão hoje, o senhor sente que há um caminho para esse diálogo, ou se não há diálogo, porque se não há diálogo, eu acho que o governo tem que passar a adotar algum posicionamento mais drástico e não esperar a situação piorar. Eu fico nessa dúvida, se realmente existe possibilidade de diálogo, se existe essa possibilidade de renegociação, ou a Secretaria de Tesouro tem sido intransigente, não aceita nem tratar desse assunto, como o governador indicou na conversa que teve comigo. Bem, de fato, assim, as negociações estão ocorrendo, inclusive, nesse momento, hoje, 27, o secretário do Tesouro do Estado está lá, junto com outros estados que estão em regime também, tentando negociar novos termos. A gente tem um projeto para rever as regras dos regimes. A gente está tentando, eles nos deram, ofereceram um texto para a gente fazer uma crítica, nós rebatemos, colocamos os pontos que são mais complicados para os estados aderirem. E assim, são várias frentes que a gente está tendo lá. De fato, assim, as negociações não estão avançando como a gente gostaria, eles não estão tão abertos. Mas continuamos insistindo. Demos o feedback nesse novo projeto de lei. Estamos oferecendo para eles as nossas considerações em termos da repactuação do regime que vai acontecer agora no meio do ano. Estamos indo junto à Secretaria do Tesouro Nacional, estamos indo junto ao ministro. E existem outros caminhos também. Existe judicial, existe a presidência da República, existem outros. No momento, nós estamos trabalhando com esses três também, sem perder de vista a possibilidade de uma judicialização, caso a gente não consiga avançar com as negociações. Mas, assim, a ideia é sempre o diálogo, porque esse tipo de negociação não envolve só o Estado do Rio de Janeiro. Nosso caso é mais crítico até, talvez seja o mais emblemático aqui para a federação, mas outros estão na iminência de entrar, outros estão renegociando seus regimes também. Então, assim, esse casamento tem que ser bom para todo mundo. A questão do índice de correção é fundamental. Assim, não, isso foi moldado numa época que a realidade era outra. De lá para cá já tivemos pandemia, tivemos várias outras variáveis. O mundo já não é o próprio Brent, não é mais o mesmo. Nós estamos há 6 anos... com valores congelados, nós temos variáveis alheias à nossa vontade, tipo um LC 194. Então, assim, são várias medidas que são tomadas a nível da União e acabam refletindo para a gente. É impossível acreditar que o regime que a gente assinou lá atrás continue intacto. Então, assim, se a gente pode fazer um apanhado geral, estamos investindo na negociação, tanto no novo projeto de lei quanto na repactuação. Não estamos conseguindo avançar tanto na negociação. Então, estamos buscando outras entidades, outras instâncias e também trabalhando na esfera judicial, caso a PGE, o governador, entenda que as negociações não vão mais prosperar e a gente passe para um outro caminho. Das falas todas aqui, é importante também a gente até destacar, embora a gente tenha falado aqui
da Selic fechando a 11%, deputado Spahn, ela esteve a 13%. Então, assim, é muito cruel, ela é muito danosa para o Estado. E, assim, o Estado, e aí pegando o outro lado, né, eu estando aqui, o Estado é muito mais próximo da sociedade, tem muito mais obrigações para manter uma sociedade viva do que a União lá em Brasília. É, eu atuava na área fiscal, não trabalhava na área de estados e municípios, mas, assim, sempre teve boa vontade, até quando o secretário estava lá, da gente poder conversar. Então, a gente tá investindo bastante no diálogo, tentando criar soluções. E, assim, soluções que sejam boas para todo mundo. Nós estamos nem querendo ferir a União, porque eu sei que também tem lá seus problemas de arrecadação, mas, assim, tem que ser em termos mais justos. Porque a ideia não é matar o doente, né? É manter com que ele sobreviva e saia dessa condição. Posso dar aqui uma parte, presidente? O deputado Tandier Cut. Tandier, olha só. Não há negociação individual com o Estado do Rio de Janeiro, porque tem que ter uma lei complementar para valer para todos os estados que estejam em regime de recuperação fiscal, que são 4. O Estado de Minas Gerais não está pagando a dívida porque ele está sob uma liminar do Supremo, que acabou da semana passada de ser prorrogada, salvo de memória, até abril. Depois, Minas Gerais vai para um vinagre, a dívida de Minas Gerais é do tamanho da nossa. Então, ele não está pagando nada de dívida, porque está suspensa. Bom, o Rio Grande do Sul não conseguiu aumentar a sua alíquota base do ICMS, porque lá teve uma unidade de 3 partidos, PT, PSOL e PL, que foram contra. Olha que estranho, não é? Mas os 3 foram contra. Essa mensagem que o Haddad distribuiu para os municípios, deputado André Correia, que eu gostaria que Vossa Excelência solicitasse, né? Porque eu consegui a análise desse projeto, sabe aonde? No Rio Grande do Sul, porque aqui eu nunca vi. Eu fui conseguindo no Rio Grande do Sul uma análise pela Secretaria de Fazenda, muito bem feita. Por isso que eu posso dizer, o que o Haddad tinha proposto na mensagem que foi distribuída para o Estado é aumentar o prazo de 9 para 12 anos, com o mesmo IPCA mais 4, quer dizer, é matar o Estado, acabar com o Conselho do Regime e PT Saudações. Quer dizer, a proposta que veio de lá é só para cozinhar a gente e matar a gente um pouquinho mais depois, né? Então, tem que ser via o Congresso Nacional, porque qualquer mensagem que chegue lá, o Congresso Nacional pode emendar. Então, a negociação não pode ser só com o Ministério, tem que ser com o presidente da Câmara e o presidente do Senado. Não esquece que o presidente do Senado é de Minas Gerais. Está buscando solução. Né? Não é à toa que Minas Gerais está com uma liminar. Tem que buscar a solução política e buscar a solução jurídica. O Supremo existe e é para isso mesmo. Se a gente está na mesa e não consegue, os entes federativos, uma solução, tem que ir para o Supremo. Até porque, eu volto a dizer, a União não é esse governo, não. Todos os governos. Lê lá o artigo 1º da Constituição, assim, a União lê assim, República Unitária do Brasil. E acabou. O Pacto Federativo, ele já está tudo maculado de vez. Então, tem que ter articulação política e articulação jurídica. Porque só negociação de conversa com o Tesouro, se analisar a posição do Tesouro, desde 97, o Tesouro sempre nos botou o garrote vil. Lá na CPI da dívida, o FMI, aliás, desculpe, o Banco Mundial, chega para o Tesouro Nacional, está no livro do Murilo Portugal, e diz assim, o Tesouro, IGPDI mais 6, os estados não vão conseguir pagar. Sabe qual é a resposta do Tesouro? Não, é isso mesmo, tem que manter eles sob controle, senão eles gastam demais. É isso que é federação, isso em 97. E nada mudou de lá para cá.
Você veja, esse triunvirato que está aqui acha que o Estado descumpriu a cláusula XYZ. Pô, propõe a multa, que está em contrato, que reduz prazo de 12 para de 9 para, sei lá, para 6 anos, etc. A dívida sai de 6 e quebradinho, vai para 9 quebrado, como 3 bilhões nascesse em pé de árvore. Então, não há o que esperar do tesouro. Então, tem que ir para a política e para o jurídico, senão a gente vai morrer. Obrigado, deputado. Tesouro que eu estou falando, tesouro federal, não, tesouro daqui. Segue, Gustavo, por favor. Muito bem. Passando para o resultado orçamentário, então, nós temos ali o compilado das receitas correntes, receitas de capital e intra-orçamentárias, totalizando ali 103,1 bi 2023, ante despesas totais aqui de 102,290. Né? As nossas despesas correntes respondem pela maior parte, depois as de capital, representado muito pela dívida, carregado muito por dívida, e as intra-orçamentárias. É o que dá o nosso resultado aí, que a gente tem falado, de 843 milhões, para ser mais preciso. E aí, com todas as questões não recorrentes que a gente já falou nos slides anteriores. Mas é o resultado positivo daquilo que é fruto de bastante de trabalho e compreensão de, não só da Secretaria de Fazenda, não só do Secretariado, do Poder Executivo, mas de todos os poderes, como o deputado André Correia mencionou aqui, o deputado Luiz Paulo também, de todo o esforço, o deputado Tange até tangenciou a questão também de toda a questão da unidade. Né? O problema não é só do Executivo, o problema é do Estado todo. Então, temos que estar unidos para poder vencer essas barreiras até criar eco para a negociação. Em relação ao resultado previdenciário também, que é importante destacar, aqui a gente não está considerando as receitas de royalties e participações especiais, que são aportados também para poder equilibrar essa conta, mas nós temos um plano previdenciário, que é o novo regime aqui superavitário, 834 milhões, o plano financeiro, que é o anterior, deficitário em 9 bi, e dos militares também deficitário em cerca de 17 bi. Importante mencionar que nesse período foram aportados no Rio Previdência 21 bilhões em termos de royalties e participações, o que dá ali uma folga em relação aos dois resultados deficitários dos dois regimes financeiro e militares. 21 bi mesmo, só confirmando, 21,2. Passando então para a comparação das nossas metas, né, de resultado primário, a gente teve um resultado acima daquilo previsto na LDO. O primário previsto na meta era de 1,5 bi, nós chegamos a 1,7 no resultado primário. As receitas primárias, né, pegando aqui só um descritivo ali, tá apresentado, que são aquelas decorrentes das atividades fiscais do governo, e as primárias também desconsideram aqui o pagamento de dívida. Então, são só as dívidas, as obrigações operacionais mesmo. Já no resultado nominal, nós tivemos aqui um resultado rompendo aqui a meta originalmente prevista de 11,5 bi. O resultado nominal atingiu 15,2 bi negativos. Sim. E aqui, mais uma vez, influenciado por aquelas variáveis que a gente apresentou no início, principalmente a taxa Selic, isso, lá que bateu 13. Isso resume, deputado Luiz Paulo. Em um ano, a dívida sobe 15 bi. Quando você vai pagar isso? Nunca. Em um ano, quase mais que 15 bi de aumento. De 2022 para 2023, a dívida consolidada líquida do Estado aumentou 15 bilhões. Não tem como pagar isso. Não vai pagar nunca. E aí mostra toda a boa vontade da gente querer negociar. Nós estamos mostrando o cenário. E tudo exprimido. É. Né? Então, achar que isso vai resultar num bom resultado, em alguma coisa construtiva, é uma ilusão. Então, assim, nós estamos de novo à mesa tentando mostrar, olha, temos um quadro e renegociar isso é premente. 18 bilhões. É muito. É espetacular. Em relação a limites também, nós ficamos aqui dentro dos limites dos 49% da receita corrente líquida,
que estão na LRF. O limite máximo é 49%, a gente ficou aqui em 47,7%, então, assim, uma margem aqui de 1,5%. E na resolução do Senado, que prevê também que a dívida consolidada líquida fica abaixo de 200%, a gente ficou com 188%. Então, assim, o que mostra é que o Estado está fazendo sua parte, está tentando obedecer os limites, as obrigações e cumprir o seu papel. Mas, assim, é preciso rever realmente o peso da dívida sobre o Estado. E é exatamente esse o objeto do próximo slide, que mostra como as nossas obrigações cresceram de 2022 para cá, sendo que a parcela da União deu um salto aqui de 18 bi, como o deputado Luiz Paulo mencionou agora há pouco. Em que pese a nossa dívida interna tem sido diminuída, a nossa dívida externa também. Tivemos aqui um aumento, uma estabilidade em termos de precatório, mas, assim, o que sensibiliza mesmo a questão da dívida, o estoque da dívida, é a dívida com a União. É algo que realmente é completamente sustentável. Você não pode supor que um crescimento de 18 bi no ano seja algo administrável. Temos algumas outras iniciativas. A gente estava falando sobre negociação, e aí é importante, por isso, a participação do secretário na reunião do COSUD, que está tendo essa semana, que é a revisão do CAN, que é o critério de ajuste dessa dívida. O Rio Grande do Sul tem uma proposta e que está levando à mesa também para o Ministério. Então, assim, são várias frentes. O deputado Luiz Paulo até mencionou bem, assim, não é uma briga sozinho, a gente tem que conseguir parceiros. O COSUD é um fórum bastante interessante, porque tem três estados em regime, né? E tem o estado que tem a maior dívida, que é São Paulo. Então, assim, é um fórum interessante que a gente conseguir parceiros ali, aliados, para a gente aumentar a nossa interlocução junto ao Ministério. Aqui é só um gráfico do histórico, né, da dívida consolidada líquida aqui, né, que foi apresentado na posição, há dois slides atrás, a posição de 2023, mas a gente mostra aqui, ela está sujeita ao regime lá do Senado Federal de 200%, mostrando que a gente teve uma tendência de crescimento, espero chegar no final desse ano com ainda dentro desse limite, mas o desafio é grande também, mas ainda em 2023 o Estado fez seu dever de casa e se manteve dentro do limite da resolução do Senado. O serviço da dívida por credor reflete basicamente o que a gente mostrou em slides anteriores, é o crescimento enorme da dívida com a União. Algum detalhe aqui, Liliane, que você possa chamar a atenção? É bom pontuar a diferença muito grande em função de 2022, até agosto de 2022, a gente estava com a dívida suspensa, a partir de agosto de 2022 foi retomada e em janeiro de 2023 que se iniciou a famosa escadinha. Então, a gente começou a pagar 11,11% do contrato pactuado no regime de recuperação fiscal. Por fim, um bom resultado, que são a nossa evolução do histórico aqui de resto a pagar, registrando aqui um menor patamar aqui em 8 anos, né, o esforço, reflete o esforço das áreas em tentar saldar obrigações com fornecedores do Estado. E acaba que existe, assim, a ideia é esse patamar ficar aqui entre esses últimos dois valores, entre 7 e 4, que é, geralmente, assim, existem obrigações que você não consegue saldar no exercício, né? A folha de servidores acaba passando para janeiro e acaba impactando isso. Então, assim, tem um valor natural sobre o qual você não consegue mais baixar. Mas a ideia é o esforço que vem sendo feito ao longo dos exercícios é justamente honrar com as obrigações passadas, não deixar os fornecedores com obrigações em aberto, mostrar aqui, sinalizar o esforço do governo para fazer deixar as contas em dia. Bem, em termos de slides, é isso. Fiz algumas anotações aqui como conclusão, né? Então, assim, inegável que foi um ano difícil, mas, assim, graças à unidade dos três poderes aqui, né? A compreensão da gravidade do problema
E a internalização, o reconhecimento de que esse aqui é um problema do Estado, não é um problema do governador, não é um problema da Legio, não é um problema do Judiciário, nós somos todos aqui o Estado, temos que realmente somar forças, sermos criativos para buscar soluções e parcerias que possam nos ajudar a nos colocar num patamar mais sustentável. É inegável aqui que a gente teve influência de várias variáveis que não estão, que não são recorrentes, né? Mas aí também se observa mérito da equipe, da Cefaz, da Ceplag, a quem eu até agradeço aqui a presença das representantes, da Liliane e da Yasmin, que a condução dos trabalhos vale muito disso, e a gente conseguir identificar pontos que a gente consegue negociar e alongar fluxos, então você consegue espaçar um pouco as suas obrigações e negociar maneiras que você melhore receitas, né? Nós tivemos, por exemplo, o leilão da folha de pagamentos esse ano. Então, assim, ser criativo não seria exatamente a contabilidade criativa, seria assim, buscar soluções potenciais. É uma verdadeira otimização de ativos e passivos, né? A gente conseguir alongar os termos das nossas obrigações e despertar receitas que a gente poderia estar alavancando, antecipar alguns pagamentos em troca de descontos. Então, é algo que reflete para todo mundo, a ideia é não deixar legados, não deixar obrigações abertas, não solucionar problemas causando outros que a sociedade fluminense venha ter que arcar no futuro, né? Então, essa é a orientação que a gente está trabalhando, é a orientação que o governador Cláudio Castro nos passa, de deixar as contas, tocá-las com maior responsabilidade, maior equilíbrio, para realmente sanar até questões que foram criadas no passado, e a gente colocar o Estado numa velocidade de cruzeiro aqui de sustentabilidade. Então, deputado, eu agradeço, acho que eram essas exposições que a gente tinha a colocar, estamos aqui à disposição para poder esclarecer, prestar, voltar a algum ponto aí a critério da participantes. Eu queria fazer esse registro, né, que a gente vê claramente um esforço enorme de vocês da Fazenda, do Planejamento, né, e a prova concreta é a volta aos patamares de 2014, né, dos restos a pagar, né, que o Estado realmente passou a se financiar com o resto a pagar, né, e hoje o Estado volta ao padrão de 2014. Mudou o colchão. Era um colchão no resto a pagar. E só uma dúvida, você faz uma observação aqui que de 3,9 bi de resto a pagar, apenas 862 milhões são referentes a exercícios anteriores. O resto é o quê? 23, né? Ah, então é exercício anterior. É. Acumulado. É o acumulado. Não, de exercício anterior. Então é exercício anterior, porque tem um S aqui, então é só de 22, não é isso? É acumulado até os últimos 5 anos, porque depois dos últimos 5 anos ela prescreve, tem que ser buscada na justiça, né? Beleza. Bom, perguntas... Só um esclarecimento. Assim, isso mostra muito, por exemplo, folha de pagamento. Ela é do exercício 2023, porque a de dezembro é paga em janeiro, então você acaba carregando isso. Então, por isso que vai ter um patamar natural aqui que a gente não vai conseguir baixar mais. Né? Eu tenho uma questão para perguntar ao nosso subsecretário. Há uns 2019, eu fui convidado, junto com outros deputados, para ver o projeto de informação, de informatização da Fazenda, no que toca às barreiras fiscais. Um projeto que nunca foi implantado. Aqui a gente recebe sucessivas queixas ao mau funcionamento da barreira fiscal. Não só na entrada principal, que é Angapi, como também nas saídas, lá na proximidade de Três Rios, e esqueci lá o nome do local, lá em Campos. Morro do Coco. Morro do Coco, que sai para o Espírito Santo. Eu gostaria que o senhor me desse uma notícia de como isso está funcionando. Porque se as barreiras fiscais não vão bem, as fugas de receita são estratosféricas. O deputado Tandi, em Angapi, é vizinho dele, ele vai a pé até lá, né? E as reclamações sempre são muito sistemáticas. E volte e meia a gente vê as operações aí do
do Ministério Público, mostrando que tem desvio, principalmente na área de combustível, mas não só, é muito grande. Então, queria, se fosse possível, nos desse uma notícia que possa nos animar. É. Assim, nós estamos tocando projetos de modernização das barreiras. Eu mesmo já fui a Morro do Coco, tivemos uma comitiva que foi em Agapi. Nós, assim, a gente tem um projeto de melhoria, inclusive algo espelhado muito praticado no Espírito Santo, que eles investem pesadamente na informatização, né, na leitura de placas, digitalização. O nosso modelo talvez não migre totalmente informatizado como o deles, porque eles acabam até eliminando barreiras, no caso deles. Mas aqui no nosso vai ser um híbrido, e aí a gente está buscando parcerias com outras entidades, por exemplo, pessoal da Segurança Pública, Operação Foco, especialmente em HP, a gente tá com o primeiro, né, porque como é o maior posto, a nossa ideia é dar uma modernizada junto com eles vão criar, eles estão com um projeto de modernização daquela unidade dos dois lados da rodovia, e aí nossa ideia é embarcar junto com eles nesse projeto de modernização. Estamos com também, junto, inclusive temos essa semana uma audiência com um procurador do Estado em Petrópolis para regularização de terrenos, de apropriação ali em Levi Gasparian, que também temos uma barreira importante ali, saída para Minas. E em Morro do Coco, eu mesmo fiz a visita lá, a gente está num processo de modernização das instalações, tentando dar condições de trabalho para as equipes que atuam nessas barreiras. Então, assim, é interesse, e o secretário Leonardo Lobo pediu para eu tocar essa junto com o nosso subsecretário de administração, de condições de trabalho, né? E junto com a nossa equipe também da Subsecretaria de Tecnologia da Informação, dotar essas unidades aí de uma internet mais rápida, de equipamentos que possam permitir o atendimento mais rápido, para que a pessoa não possa descer de caminhões, o pátio tenha um pavimento suficiente ali para não prejudicar o fluxo de cargas e também evitar acidentes também, que também tem sido uma coisa que tem nos chamado bastante atenção, inclusive pelo pessoal de segurança. Então, assim, estamos em processo. Eu não sei se é exatamente o mesmo projeto de 2019, eu não conheço, mas, assim, é uma preocupação dotar as unidades de condições de trabalho e melhoria, porque realmente aquilo que está instalado lá já tem muitos anos, né, com pouca manutenção. A ideia é dar uma modernizada para a gente permitir aqui a maior fiscalização nas barreiras do Estado. Presidente, queria fazer uma solicitação a Vossa Excelência, porque a descrição do secretário eu já ouvi de forma detalhada em 2019. Não aconteceu nada. Fizemos até emenda do orçamento para a Fazenda para que fosse essa questão implantada. A gente tem até rumores, eu não consigo provar, de terceirização da barreira fiscal, o que seria para mim um absurdo imenso, que a fiscalização fazendária é função de Estado, não pode ser terceirizada. Então, seria necessário que esse tema fosse objeto de uma discussão aqui, um cronograma de implantação, sim, porque senão era uma mera possibilidade. E a gente precisa melhorar a receita. Sim. Melhorar a receita não é só com a venda de alíquota, tem que melhorar a arrecadação. Gestão do dia a dia. Pela modernização. E também porque, senhor presidente, quando implantar o IBS, tudo que vai ter na vida é informatização. Porque você vai transferir isso, um vai e vem imenso de informação de ICMS e ISS. Então, é necessário que você também se prepare para essa fase. É uma discussão aí do concurso público, por exemplo. O concurso público, no meu entendimento, não é para ter técnico em informática. O técnico em informática, por melhor que seja, ele não entende de arrecadação. É ter no concurso a disciplina, né, de inteligência artificial, etc., para o auditor fiscal ou para o técnico fazendário, porque senão a gente também vai na contramão, achei que o cara da informática vai resolver o nosso problema, porque um cara de informática muito bem formado, se não se atualizar, em 2 anos ele foi para o espaço.
Então, acho que esse é um tema absolutamente relevante que tem a ver, né, evidentemente, com a melhoria da nossa arrecadação. Obrigado. Vamos fazer. Está catada a sugestão de Vossa Excelência. Eu queria, chegando aqui ao fim, aproveitar, nós vamos marcar em breve, né, porque nós já estamos fechando o primeiro bimestre, já de 2024. Aproveitar a presença aqui de vocês e fazer uma pergunta tanto para o Rafael quanto para o Gustavo. Como é que está indo a arrecadação, né, já nesse início de 2 meses? Né, e como é que vocês estão vendo esse início do primeiro bimestre? Começa aí, Rafael. Assim, eu posso falar um pouco sobre, enfim, o cenário de abertura do orçamento, que aí você estava falando, enfim, de termos subestimado na Lua, com o aumento da modal, assim. Então, de fato, o nosso contingenciamento em fonte de tesouro, ele, dentro do déficit da Lua de 8,5, ele é menor, né, ele fica num patamar de 7,8, por causa das novas estimativas de receita da Secretaria de Fazenda, melhorando um pouco o cenário de arrecadação do ICMS, estamos falando de fonte de tesouro. Então, assim, não resolve o tamanho do buraco. Assim, a gente, mais uma vez, começa o ano dependendo de várias tratativas, sobretudo em relação à dívida, mas tem um cenário de melhora em relação a 23, do que a gente vê do ponto de vista orçamentário. E está se confirmando, na Fazenda, se confirmou em janeiro, fevereiro. Sim, eu não estou com os números aqui, mas assim, a gente está até um pouquinho acima. Mas está se confirmando aquilo que está previsto, dali um pouquinho para cima. Uhum. A tendência, assim, aí que está. Ou a gente calibrou mal o orçamento ali, ficou, não, é porque, porque a gente aprovou várias coisas aqui no final e que a gente tomou uma decisão política de não levar para o orçamento. A gente chegou no final do ano, a gente optou por não... Ser conservador, né? Para ser mais conservador ainda. Aliás, é mais do que histórico, ou seja, é pela primeira vez sai uma previsão de receita consciente que vai ser menor. É, mas aí tá dentro do esperado, está dentro do orçamento, dali para cima, tá seguro. Desculpe, chamá-lo de secretário, mas o senhor está fazendo papel de secretário, não estou tomando o posto do Lobo, não. Mas olha só, eu acho que o secretário Lobo e o secretário Adilson deviam levar o governador para ele entrar em ação em relação ao presidente da NP. Tem que ser o governador, pô, para renovar o convênio. Porque quando a gente fez lá a CPI, tinha uma série de recursos que poderiam entrar de áreas que já estão em exploração há algum tempo, os recursos não entraram. Sei lá, a demanda total era, não sei, 12, 15 bilhões, enfim, histórica, não era para entrar tudo uma vez, que dependia do convênio e a ação da Fazenda. Eu acompanhei essa questão durante um tempo. O inspetor, que chamava-se Fortunato, ele solicitou um volume de dados imensos às concessionárias. Porque, para fazer a análise, tinha que solicitar esses dados, dados históricos. Segundo eu sei, esses dados chegaram na Fazenda recentemente. Bom, mas os dados que estarem fazendo recentemente também não resolve, é um passo. É preciso que tenha uma equipe que analise esses dados para fazer as cobranças devidas ao Estado. Eu não tenho nenhuma notícia que isso esteja ocorrendo. Então, essa área de petróleo e gás, que é a área, é importantíssima de ter prioridade, porque o Fortunato não está mais lá, a moça que estava teve neném, não sei se já voltou, esqueci o nome dela. Beatriz. É a Bia. Estou falando o nome do pessoal da época da CPI. Né? E eu não tenho mais notícia, além do mais, o convênio caiu.
Isso é, eu estou falando de cifra de bilhões. Os números estão todos lá no relatório da CPI. Aliás, um outro problema é que a gente faz CPI aqui, o André, e o executivo sequer leu o relatório. Né? Pelo menos devia ler as recomendações. Quando eu falo executivo, a maioria. Porque de vez em quando eles falam alguma coisa que está lá na CPI, que estivesse descobrindo a pólvora. Né? Então, eu acho que tinha que centrar essa questão do white paper, porque tem muito dinheiro em jogo. Não é só ICMS, não. E volto a dizer, não tem auditor fiscal que fique especialista em royalty, participação especial, da noite para o dia. Né? Todo mundo fala ICMS, como a receita do royalty participação não fosse extremamente significativa. E é uma receita que a gente toma a bola nas costas imensa. E a bola nas costas imensa é só a nossa querida Petrobras que dá, entre outras, mas principalmente ela. Né? Então, queria também voltar a insistir sobre esse tema. Só uma observação a respeito de todos os pontos que o deputado Luiz Paulo menciona, todos eles estão voltados realmente para o aumento da receita, né? Barreiras, tecnologia, petróleo. Então, sim, realmente são iniciativas que a gente tem que prestar atenção, tem que investir nisso. E, assim, estamos tentando. São muitas frentes, né? A secretaria é bastante grande. Mas, assim, a gente tenta não deixar essas bolas quicando. E, claro, que a gente tem limitações de pessoal, limitações de braços, e são muitas batalhas. Mas, assim, a gente leva com maior respeito as observações e todas as recomendações também para poder ser implementadas. Talvez não consigamos fazer todas ao mesmo tempo, mas elas estão no pipeline lá. Bom, eu queria propor aos deputados aqui, a gente está com uma sessão convocada para... mas eu queria propor transformar em... Não. Queria transformar no Zap, para a gente discutir os projetos aí no Zap. Mas até as audiências públicas. Não, a gente aprova pelo grupo de Zap, que eu acho que vai ser mais eficiente. Então, creio que tenho o apoio dos senhores. Eu convoco, então, está convocada para 1 hora, e eu já vou daqui a pouco publicar no nosso grupo de Zap os projetos todos, e a gente vai debatendo ali. Tá bom? Então, agradeço a presença de todos e declaro encerrada a audiência. Obrigado.